Boa noite, meus amigos, amantes do automobilismo virtual. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma transmissão no canal da RDE. É a Raging Dragon Esports, que vai chegando na sua tela a partir deste momento. É o Forza Moto Sport 7, chegando agora para trazer todas as emoções para você do melhor do automobilismo virtual. Hoje, sexta-feira, sextou, feriadão, 15 de novembro de 2019, dia de proclamação da República do Brasil. E a galerinha vai estar junto conosco acompanhando este grande forfã produzido e realizado pela RDE. E sejam todos muito bem-vindos, você é o nosso grande convidado a vir prestigiar esta grande etapa, este grande forfã, que será disputado em quatro pistas diferentes, hein? Mas antes da gente começar a falar propriamente dito deste evento, deixa eu me apresentar para vocês, para quem não me conhece. Meu nome é Márcio Cierotti, eu falo direto e ao vivo de Maringá, Paraná. E vamos juntos curtir o melhor do automobilismo virtual aqui na telinha da equipe da RDE. E nesta noite de sexta-feira, não estarei sozinho, terei a grande companhia de um dos melhores comentaristas do automobilismo de turismo, hein? Eu estou falando nada mais nada menos do que Adrian Ferrari. Olha o sobrenome do cara, hein? Vocês já sentem a responsa. Seja muito bem-vindo, Adrian. Boa noite. Boa noite, Márcio. Boa noite a todo mundo acompanhando aí um evento da RDE. Hoje o Forfun aqui. Quatro pistas, né? Lembrando, 12 voltas cada corrida e parada obrigatória. E hoje todo mundo aí com o carro do Viper, né? O Viper, Dodge Viper GT3. E pelo que eu tô vendo aqui, temos 22 pilotos no momento, hein? Vai ter bastante gente. Isso que é da hora. Isso que é bacana. É verdade, hein? É bem verdade. Estamos aí com o grid cheio, é bem verdade. E teremos a garantia de fortes emoções nesta noite de sexta-feira, hein? Você que está em casa, no seu quarto, na sala, com a sua TV, ou acompanhando pelo celular, pelo Xbox, enfim, onde você quiser neste mundão de Deus, venha conosco então para acompanhar este grande forfã produzido pela RDE nesta noite de sexta-feira, ó. Garantia de muita emoção, hein? Pode escrever, só tem fera na pista hoje, rapaziada. Tá certo, então? Os pilotos já estão no lobby. Vamos já trazendo as imagens do lobby pra você. E já sentindo o clima, hein? Tá aí na sua telinha. Hoje, casa cheia, 23 pilotos, hein? É, meus amigos, a coisa aqui não vai ser mole, não. O Adrian já vai trazendo as primeiras informações para nós, como ele disse. Serão quatro pistas. O Adrian depois vai trazer a informação exata de quais as pistas que serão utilizadas hoje. E também a forma de como se dará a etapa. Ele já adiantou, teremos a classificação de três voltas na primeira pista. E depois as outras pistas com a definição da ordem de largada com grid invertido. Tá certo? Tá aí a primeira pista, é Sebring International Raceway, um circuito de 3.420 metros e um circuito, olha, que vai trazer muita emoção aí, hein, Adrian? Só um pouquinho, Adri, só um pouquinho. Vai lá, vai de novo, por favor. Tava mudo? Tava mudo, é impressionante. Tava mudo. Vai lá. Então, sobre a pista de Sebring, essa pista de Sebring, ela é famosa pelos eventos de endurance, né? É, tem as famosas 12 horas de Sebring, que são conhecidas. Só que uma coisa curiosa é que as 12 voltas que vamos ter nas quatro pistas de hoje, as quatro pistas vão ser no layout curto, então já vai ser o layout diferente, né, do que a gente é acostumado a ver. E essa primeira pista aí vai ser o circuito de Sebring. Eu particularmente gosto muito dessa pista. Não sei, questão aí do pessoal, se gosta ou não. E a gente começa a qualificação aí, hein?
Exatamente, vamos começando a qualificação já na sua telinha. Vamos tirando aqui o nosso famoso mapa que inicia automaticamente aqui sempre que inicia as etapas. Tá aí, você já vai acompanhando. Serão 3 voltas de qualificação e a definição da ordem de largada se dará pelos menores tempos. É importante a galerinha ficar sabendo disso, porque no resultado final, depois a gente vai mostrar para vocês, vai aparecer ali a ordem de acordo com o menor tempo somado nas 3 voltas. E não é, é este critério utilizado aí pelos eventos, né, do Forza para definir a ordem de largada, e sim quem realiza o menor tempo entre as 3 voltas. Você já vai curtindo aí a pista de Sebring. É isso mesmo? Falei certo, Adriano? É, às vezes eu já vi dos dois jeitos falando, né? Sebring ou Sebring. Mas agora a gente tem que dar uma pesquisada aqui pra ver como se fala. Aliás, vou pesquisar já aqui. Aproveitar, vai lá, então, enquanto o Adriano vai trazendo informação pra nós, a gente já vai acompanhando a classificação na primeira volta. Na primeira pista, perdão. É um grande prazer, um grande barato ter você conosco nesta noite de sexta-feira. E Márcio, eu já achei aqui a maneira como se fala, e é Sebring mesmo. Sebring. Tá certo, então. Trazendo informação precisa pra gente aí, o Adrien, hein? E a galerinha vai chegando para curtir nossa transmissão. Sejam todos muito bem-vindos à tela da Rage Dragon Esports, a equipe RDE que sempre está promovendo grandes eventos. Ontem tivemos o evento comemorativo de aniversário da equipe com transmissão do Erasmo Baco. E hoje nós estamos realizando aqui mais um Forfan. Um Forfan que visa sempre trazer grandes emoções, treinamento, enfim, não deixar os pilotos parados, porque afinal de contas as competições agora em 2020 serão muitos eventos, sem contar que já estamos em andamento com o Forza RC, certo, Adriano? Exatamente. Então, e a RDE é uma das equipes participantes do Forza, hein? Da competição do Forza, promovido pela Microsoft e a Turn 10, que é a empresa que hoje pertence à Microsoft, que é a produtora do jogo. E a gente observa que do Forfan de hoje temos de várias equipes aí, né? Além do pessoal da RDE, temos da EBT, também vamos ver outra, BSB também, ATT, aqui a Naja, temos várias equipes aí presentes também nesse Forfan da RDE, hein? Nesse evento de hoje. É verdade, hein? Aí você vai acompanhando neste momento o Braddock. Ele vai sendo mostrado aí como estando na 20ª posição, que na realidade não é verdade, como eu já expliquei. Trator King é a volta mais rápida no momento, hein? Ó, 10.8, tá agora, mas não deu pra ver o resto ali, porque já passou a câmera ali, mas é o Trator King, RDE Trator King, fez a volta mais rápida no momento. Vamos já trazendo as informações precisas para a galera aqui, hein? Vamos ver aqui se achamos. É, já não está permitindo mais a gente trazer aqui o tempo de volta. Mas não tem problema, não. Você vai acompanhando aí, eles já vão finalizando a classificação. E já já as fortes emoções desta primeira etapa amistosa no circuito de Sebring, nos Estados Unidos. Hoje, casa cheia, 23 pilotos na pista, hein, Adrian? É isso que é bacana, né? Bacana ver assim, um grid cheio pra gente ter bastante emoção na corrida, né? Quanto mais pilotos, melhor aí pro evento. E melhor pra quem tá assistindo também. E comentando, logicamente. É verdade, sem dúvida. É garantia de muita emoção para você, o melhor do Forza Motorsport 7. E tá aí, vamos retornando ao lobby. E agora vamos trazer na sua tela aí os tempos dos pilotos.
Ali tá aparecendo o Valentim a princípio na primeira posição, que na realidade é aquilo que eu expliquei. O que vale não é o tempo total que foi realizado, o menor tempo total realizado nas três voltas, e sim quem realizou o menor tempo. A gente vai alternando aqui para você acompanhar. O menor tempo, vamos ver, ó, o Trator King fez um 10.681. Vamos subir agora. Subindo mais. E é o Valentim mesmo, hein? É o Valentim mesmo. 10.468. O Valentim em primeiro e o Trator King em segundo. E o terceiro Braddock colocado terceiro. É o Braddock. Exatamente. Sejam todos muito bem-vindos à telinha da Rage Dragon Esportes. E a galerinha vai chegando para curtir a nossa transmissão. Sejam todos muito bem-vindos. É um grande prazer tê-los conosco nesta noite de sexta-feira. É noite de Forza Moto Sport 7 na sua tela. Vamos aguardando apenas a direção de prova finalizar o ajuste no lobby, para aí sim termos início às fortes emoções aqui de Sebring, hein? Aí vamos apenas aguardando. E vamos ver a galerinha que vai já acompanhando a nossa transmissão aqui na telinha da RDE. Vai chegando conosco aqui o Braddock. Boa corrida a todos. Hoje vai ser show. O Stefan Arnold também, boa corrida a todos. O Eduardo da Luz, boa noite galera, boa corrida a todos os pilotos. O Dan também vai chegando, boa noite Cierotti. E galera, também chegando conosco o Papa Jorge, boa noite a todos na torcida pela RDE. Chegando também o FRF Valentim, peraí, caí do lobby, diz o Valentim. Oh meu Ixi, Deus do céu, ele já voltou e já voltou. Pelo jeito já voltou, porque temos novamente 24 no lobby. Vamos ver aqui se a gente consegue dar uma conferida aqui, hein? Olha, não tô enxergando ele não, hein? Vamos passando aqui. Vou subir ali. Né? Não vejo ele. E eu acho que ele caiu e o pessoal entrou. Exatamente, hein? Porque já está lotado ali, ó. Exatamente. Alguém acabou entrando aí no lugar dele. E agora vamos ver aí como a direção de prova vai resolver a questão aí. Olha, eu acho que foi o Punisher, hein? Bom, não tenho bem certeza. Vamos aguardando aí a definição da... É, aqui, ó, o Vitor, ó. Acho que foi o Vitor, ó. Agora ele sinalizou aqui. Bom, vamos ver como a direção de prova vai resolver essa questão aí. É, e o Valentim justamente vai falando isso. Alguém entrou no meu lugar, diz o Valentim aí. Entraram, acho que vários ali, porque se não me engano a gente tinha uns 22 pilotos, né, na hora do quali. E agora a gente tem 24 pilotos ali no lobby, né? 23 no caso, né, porque é o lugar do narrador. Mas a gente tinha pelo menos acho que uns dois ou três lugares sobrando, e agora na hora da corrida aí o pessoal acabou entrando nesse final. Pois é, hein? É, eu tô conferindo aqui o vídeo da transmissão e tinha 22, na verdade tinha 22 mesmo. Vamos ter corrida, hein? Ó, vamos ter corrida. Vamos lá então. Vamos pra pista, vamos rodar. Sejam todos muito bem-vindos à telinha da RDE. É o Forfan pra você nesta noite de sexta-feira. E lá vão eles. A primeira posição para o Trator, segundo para o Braddock, terceiro para o Maverick, quarto para o Toro. Olha a bagunça lá atrás, hein? Olha a bagunça lá atrás, hein? Tem gente ficando. Aí, olha a pancada, hein? Olha a pancada aí! Nossa!
Nossa senhora! Olha esse, ó. Ih, virou Destruction Derby. Aí você vai acompanhando. Você vai na companhia aí do Toro, ele vem na décima posição. Muitos toques no início da etapa de hoje. Na primeira pista de Sebring. E ele vem pra cima do Dan ali, o Toro. Vai assumindo a oitava posição, hein? E olha, o bicho começou a pegar forte aqui, Adrian. Rapaz, nem acredito no que aconteceu ali. Eu nem vi quem que ganhou, quem que perdeu posição, porque eu nem lembro mais das posições aqui, porque, rapaz... E olha o Regis pra cima do Vitor, na briga que vale a 14ª posição. Olha, a briga tá forte aqui na parte intermediária. O Léo pra cima do Jussa. É a briga que vale a 12ª posição lá na frente. O Fred vem em 11º. Você vai na carona. Aí do Vitor vem na 14ª posição. Vamos voltando lá com os líderes. Vamos voltando com os líderes. O Trator King. Aí ele segue firme de maneira isolada neste momento na primeira posição. A segunda posição para o Source. A terceira posição para o Braddock, sendo pressionadíssimo ali pelo Alex. Vamos passando um a um para você conferir aí na tela. Olha a pancada do Braddock, hein? Olha a pancada do Braddock para cima do Source. É a briga que vale a segunda posição. Olha o Braddock, vai ganhando velocidade para voltar de lado, para passar, para assumir a segunda posição, Braddock. Olha o drift, quase ficou no ouro. É, rapaz, o bicho começou quente, começou fervendo aqui no Forfã hoje. Perdeu posição, inclusive, hein? O Source aí acabou perdendo a posição pro IBR Alex. Ele acabou escapando ali por dentro, o Alex passou e o Maverick tá chegando ali também da IBR. E tá aí, vamos de carona com ele. É a briga que vale a 4ª posição, vem pra cima. O Source, por sua vez, vai também pra cima do Alex. Esse circuito aqui de Sebring curto é uma coisa tenebrosa. Tem umas partes muito estreitas, hein, Adrian? Sim, são as curvas iniciais, né? Que a gente vê ali que são muito estreitas. E quando eles vão para essa parte larga aí, né? Tem duas grandes retas, né? Aí são os pontos de ultrapassagem em vácuo, né? Ali, essas partes aí é o ponto de vácuo que eles fazem. Aí a última curva, uma curva em 180 graus, também é um ótimo ponto de ultrapassagem. Ó, o Maverick tá tentando pegar e a gente tem briga ali atrás também. E vamos acompanhando. Tá aí o Fanny pra cima do Herbie na briga que vale a 6ª posição e ficou o Fanny. O Fanny acabou escapando de novo. E ó, olha o Source, vem pro box. Vem fazendo a sua primeira parada, tá aí o Maverick que vem na 4ª posição. Ele vai ter o Naja, o piloto da Naja, o Herbie, vai tentando aproximação ali pra cima do Maverick. E uma coisa impressionante, hein? Não tem um carro que não esteja amassado, o Adrian. Eu acho que tem sim, né? Tem o carro do Trator. É só o líder. O carro do Trator King, eu acho que ele tá intacto, porque só ele passou ali, acho que do segundo pra trás. Ó, a gente vê no mapa ali, ó, ó como ele tá sozinho. Ele largou e foi embora. Aí na primeira posição para Trator King, segunda posição para o Braddock. Terceira posição para o Alex, 4ª posição para o Maverick, 5ª posição para o Herbie, 6ª posição para o Victor, 7º para o Jussa, 8ª posição para o Léo, 9ª posição para o Fred, 10ª posição para o Leozinho, 11º Bruxão, 12º Salles, 13º o Punisher, 14º o Edward, 15º o Source, 16º o CB Funny, 17º o Blade, 18º Igor, 19º o Dan, 20ª posição para o Regis, 21º para o Galdeano, o Gilmar Galdeano. São 21 pilotos na pista nesta noite, aqui no For Fun, promovido pela RDE. Serão 4 pistas de pura emoção para você. Briga na 4ª posição, hein? Exatamente, a gente vai para lá com o Herbie. Ah, já estamos. Aí vem pra cima, vai pressionando. É a briga que vale a 4ª posição. Olha o Maverick, quase foi.
Aí vem pra cima o Herb, tenta achar o espaço, bota de um lado, bota de outro. Se defende ali o Maverick, pega o vácuo Herb. Agora sim, ameaçou, recolheu. É a briga valendo a quarta posição. Começa quente, começa fervendo. A primeira etapa no primeiro circuito, aqui de Sebring, nos Estados Unidos. É pista curta. É as fortes emoções do Forza Motorsport 7 na sua noite de sexta-feira. Sextou no Forza Motorsport. E olha o Herb, vai voltando por dentro para assumir a quarta posição. E vem pro box. É, o Herb, ele conseguiu passar ali. O Maverick parece que ele deu uma escapada, meio que saiu da parte de fora da pista ali. E com isso facilitou a ultrapassagem do Herb. Só que o Herb parou nos boxes agora, tá fazendo sua parada obrigatória. Aí vamos de carona com o Trator King. Ele segue firme na ponta, tá aí na sua tela. Bonita a pintura do carro do Trator ali, hein? Com o emblema da RDE no capô. Muito bacana, muito legal, hein? A segunda posição para o Braddock. Aí o Braddock segue firme na segunda posição. A terceira posição ali para o Regis, hein? Vem trazendo com ele ali também o Alex. Aliás, o Regis é retardatário. O Alex que vem na terceira posição. Tá aí para você conferir na sua tela. E pista curta também tem essa questão dos retardatários que atrapalha um pouco, hein, Adrian? E, na verdade, a pista curta até atrapalha ainda mais, né? Porque, obviamente, como a pista é curta, né? Os pilotos ficam mais juntos e, com isso, ficam mais juntos no sentido de espaço, né? Se um ou os mais bem colocados conseguem fazer voltas mais rápidas, né? É bem mais fácil de pegar retardatário, né? Eles encontrarem retardatários do que numa pista do layout normal, por exemplo, dessa pista de Sebring. Só se a corrida no layout normal, só se a corrida fosse no layout normal com muitas voltas, né? Agora, 12 voltas na pista curta, a gente tá vendo aí bastante retardatário. É o que vai trazendo um desafio ainda maior para os pilotos aí na pista. Aí você vai acompanhando neste momento o Alex, ele vem firme na terceira posição. E olha, essa reta aqui lembra muito uma reta de pista de aeroporto, hein, Adrian? Sim, então, as duas retas, né, principais, se não me engano, era alguma coisa do aeroporto de Sebring. Alguma coisa assim, preciso dar uma pesquisada aqui, porque tem alguma coisa a ver com isso daí. Aí você vai acompanhando. Neste momento o Braddock segue firme na segunda posição. A primeira posição para o Trator King. A terceira posição para o Alex. Quarta posição para o Léo. Quinta posição para o Leozinho. Sexta posição para o Salles. Sétima posição para o Herb. Oitava posição para o Source. Nona posição para o Fanny. Décima posição para o Punisher. Vamos com o Punisher aí. Olha só, eu falo Paco. E o Márcio. E realmente, temos briga nesse momento? Não, vamos acompanhando aqui. Trazer informações aqui, informações extras aqui. A gente tá falando do aeroporto, né, nessa reta aí. E realmente, era um aeroporto. Onde é o circuito de Sebring, era um aeroporto. Esse complexo aí foi criado em 1940 como uma base aérea de um exército. Em 1946, voos civis e... Desde 1950 que ele se transformou em um circuito. É, tá aí, eu suspeitei. Ele já foi a reta... um aeroporto. É, e a reta eu achei muito plana. Então, chutei certo ainda. É isso aí, é o aeroporto mesmo. E galerinha, vai chegando pra curtir a nossa transmissão. Sejam todos muito bem-vindos ao canal da RDE no YouTube. É o canal 2 da RDE, para você acompanhar as fortes emoções deste Forfã, com muitos convidados, grid cheio, casa cheia e festa garantida para o automobilismo de turismo. Vamos abrindo o mapa aqui para a gente conferir a posição dos pilotos. Vamos agora começando com o líder. Tá aí na sua tela,
O Trator vem na primeira posição, segunda posição para o Braddock, terceiro para o Alex, quinta posição para o Léo Racha. Perdão, agora quarto para o Léo, quarto para o Léo. A quinta posição para o Hermes, sexta posição para o Salles, sétima posição para o Sorcio, oitava posição para o Pani. Vamos com o Pani. Vamos. E cadê o Pani? Tá aí na sua tela então, ó. É a briga que vale a sétima posição. Vamos alternando ainda aqui. A nona posição para o Vitor, décimo para o Jussa, décimo primeiro para o Leozinho, décimo segundo Fred, décimo terceiro Bruxão, décimo quarto o Edward, décimo quinto o Dan, décimo sexto o Punisher, décimo sétimo o Igor, décimo oitavo o Blade, décimo nono o Regis e vigésima posição para o Galdeano. E olha, e já o CB foi passando fora, hein? E exatamente aí você conferiu a ultrapassagem do Source pra cima. Perdão, Source não. O CBFone. Exatamente. Cadê? Cadê? Ih, rapaz, rodou! Aí você vai acompanhando neste momento o Racha, o Léo. Vai saindo do box neste momento. Vamos aqui buscar pra vocês. Aqui o Fanny, ó. Ele que vem na sexta posição. Perdeu o contato aí, que agora com o Source. Ele tava junto, tinha conseguido até a ultrapassagem. Agora tá um pouquinho longe aí. O Source recuperou a posição e é o quinto colocado no momento. Sejam todos muito bem-vindos à telinha da RDE, a Rage Dragon Esports, ao vivo pra você. O melhor do Forza Motorsport 7 pra você acompanhar nesta sexta de feriado. É o melhor do automobilismo de turismo na sua tela. Vamos agora com o Herbie. Tá aí o Herbie. Ele que vem na quarta posição. Vamos aí com o Alex, o piloto da EBR. E olha o Alex ali sendo atacado, hein? Saiu do box agora. Exatamente. Vamos com o Herbie. Ele vem no ataque ali pra cima do Alex. É a briga que vale pódio, é a briga que vale a terceira posição. Olha quase o toque. Segurou ali no limite o Herb, hein? É o piloto da Naja contra o piloto da EBR ao vivo pra você. Este que é o quarto amistoso promovido pela EDE. É os amistosos preparatórios pra galerinha e também uma forma de confraternização com as outras equipes aí. A galera da RDE vai promovendo os seus forfãs, treinamentos e tudo mais pra manter a galera afiada. Balançou o Alex! Balançou o Alex, vem pra cima! Vai pressionando! Ali o Herb consegue tomar a posição! Os dois saíram de traseira na curva. E o Alex ainda conseguiu se manter na terceira posição, mas o Naja aí, ele tá junto, hein? Daí vai pressionando, vem o Herbie pra cima do Alex, fecha a porta o Alex. É a briga que vale a terceira posição, que vale pódio, vale pontos importantes para o amistoso de hoje. Vem pra cima o Herbie, tenta achar o espaço, fecha todas as saídas. Ali o piloto da BR, o Alex. E agora sim, eles vêm lado a lado. Consegue contornar o carro à frente, o Alex. Olha, a briga tá pegada. Agora sim o Herbie, pra botar por dentro, vai forçando. Vai conseguindo botar o carro à frente. Agora sim, pra assumir de vez a terceira posição. Trator King vem pra terminar a corrida, hein? Exatamente, olha, corrida boa, passa voando, hein? Tá aí o Trator King, vem chegando pra vencer a primeira etapa amistosa de hoje. Tá aí o Trator, liderando de ponta a ponta. Vem pra uma vitória sensacional, não deu chance pra ninguém, hein, Adrian? E ele fez o certo, né? Largou na liderança e sumiu, né? O pessoal, ele nem viu, né, o pessoal
de trás e o segundo colocado para trás também não viu ele, porque a confusão que a gente teve ali, principalmente na primeira volta, ele saiu ileso, né? Eu acho que ele deve ser um dos poucos carros, ou o único, que tá sem danos, né? Que ficou sem danos aí depois dessa batida que a gente teve na primeira volta entre vários carros. E tá aí o Trator King, vem chegando pra cruzar a linha de chegada, pra vencer aqui em Sebring. Em Sebring, tá aí, Trator King! Vence a primeira etapa amistosa aqui no For Fun, promovido pela RDE. O Open For Fun! E já temos aí o resultado, hein? Tiro curto. E vamos trazendo agora para vocês aí o resultado da etapa. Tá aí na sua tela. A primeira posição ficou com o Trator King. Segundo para Braddock, terceiro para o Herbie. Quarto para o Alex, quinto para o Source, sexto para o Victor, sétimo para o Jussa. Oitava posição para o Léo, nona posição para o Salles, décimo para o Leozinho. Décimo primeiro para o Fred, décimo segundo o Edward. Vamos alternando aqui para você. Décimo terceiro para o Dan, décimo quarto para o Buchão, décimo quinto o Punisher, décimo sexto o Igor, décimo sétimo o Regis, décimo oitavo o Cepefani, décimo nono o Blade, vigésimo o Gilmar Galdeano. 21ª posição para o Maverick, 22º o Jeffs e 23ª posição para o Toro, sendo estes três últimos ficando fora da etapa desta primeira etapa aqui no Open For Fun, promovido pela EDE, meu queridíssimo Adrian Ferrari. E foi, a corrida foi legal nas primeiras voltas, a gente viu, principalmente nas primeiras voltas, por causa de muita confusão que a gente teve. E no meio da corrida a gente teve muita ultrapassagem, né? Isso que foi legal, o pessoal tava meio que se perdendo ali com o carro saindo um pouquinho de traseira ali com o Dodge Viper, principalmente na última curva, né? Que é uma curva bem larga ali naquela parte do aeroporto, então foi a curva ali que o pessoal mais perdia um pouco do carro e muita gente conseguia ali botar no meio, botar por dentro ali e conseguir ultrapassagem, né? A gente viu muita ultrapassagem ali e vão para a segunda corrida aí em Road Atlanta, hein? Exatamente, vamos para a segunda pista. Serão quatro pistas no Open For Fun de hoje. E lembrando mais uma vez que teremos aí a inversão do grid, hein? Teremos a inversão do grid entre a primeira e a segunda corrida. Ou seja, quem venceu a corrida, esta segunda corrida, vai largar na última posição. E quem largou em último aí, aliás, quem chegou em último vai largar em primeiro. Só um pouquinho, Adrian. Vai lá, de novo, repita. Será que o Trator King vai conseguir escapar das batidas, né? Porque ele vai largar na última posição, vai ter que tomar cuidado ali. Exatamente, vai ter que ficar esperto aí, hein? E afinal de contas, o pessoal veio com a faca nos dentes aqui nessa primeira etapa, hein, Adrian? É, a gente viu isso mais na primeira volta, né? Com aquela batida, até assustei aqui. De tanta batida que a gente viu ali nas primeiras voltas, muita gente rodando. Tomara que as próximas corridas sejam menos, com menos acidentes e mais ultrapassagens. É verdade. Aí vamos aguardando então a direção de prova apenas, né, ajustar o lobby com a inversão do grid. Vamos aguardando aí o reinício para a segunda etapa. Serão mais 12 voltas de pura emoção aqui na telinha da RDE. É, realmente tivemos muitas brigas, muitas disputas, hein, Adrian? Sim, a pista favoreceu, né, também o circuito de Sebring ali, principalmente como já foi dito na última curva ali, né, aquele último trecho que a gente tem duas grandes retas, né, do aeroporto. E a última curva que é bem larga, né, a primeira curva também, que é bem larga,
Então ali o circuito favorece, né? Quando o circuito favorece, a gente tem bastante disputa mesmo. E também agora, né? Provavelmente a gente vai ter ainda mais nas próximas corridas. Por quê? Porque a primeira pista, lembrando, a gente teve a classificação, né? Então meio que na teoria, os mais rápidos, na teoria não, né? Foi exatamente isso. Os mais rápidos ficaram na frente. Agora, como vai ter grid invertido, os mais rápidos vão ficar lá atrás, né? Então a gente vai ter ainda, provavelmente a gente pode ter até mais confusão, mas também mais ultrapassagem e mais disputas aí durante a largada aí, né? Isso, exatamente. Então tá, a princípio parece que tá tudo ok, vamos rodar, vamos pra pista! Sejam todos muito bem-vindos à telinha da RDE. É o Open for Fun ao vivo para você. E lá vão eles. A primeira posição para o Touro, a segunda posição ali para o Júnior. Para o Júnior, Rezil. Aí o Valentim, aí é covardia. O Valentim, como não conseguiu correr a primeira posição, vai largando na frente. Ele que vem na segunda posição já vai pressionando o Touro. Olha, são dois pilotaços aí, Adria. São dois gigantes do Forza. Eu acho que eles não estavam na outra corrida, né? Olha aí, o Valentim vem pra cima pra assumir a primeira posição. É, rapaz, eu falei que eram dois pilotaços. Aí o Touro vem pra cima, vai pressionando. Você vai conferindo aí a briga que vale. A primeira posição já começa pegando fogo. No circuito aqui de Road Atlanta, ao vivo pra você na telinha da RDE. Vem o Touro, pressiona, vai pegando o vácuo. Olha o toque, se defende como pode ali o Valentim. São dois gigantes do Forza Motorsport 7 na sua tela. Vem o Touro, pressiona, tenta pegar o vácuo, vai pressionando. Vamos, olha pra você ver o quanto já vai ficando pra trás os outros pilotos. Olha o toque ali, o Touro vem botando por dentro, Valentim por fora. É a briga que vale a primeira posição nas fortes emoções no circuito de Road Atlanta. Ao vivo pra você, é os Vipers rodando o mundo afora. No Open for Fun promovido pela RDE com muitos convidados. O piloto da FRF, Valentim, vai liderando nesse momento, sendo pressionadíssimo pelo piloto da EDE, o Touro. E olha o que balança a asa traseira ali do Touro. Olha o Valentim, errou a curva, vai ficando, momento raríssimo. O Valentim errou a curva e com isso o Touro botou por dentro para assumir a liderança, assumir a primeira posição, Adrian. Aí você vai com o Valentim, agora a caça vira caçador, vem pressionando, vai tentando tirar a diferença. E olha o que tá andando o Touro aí, ó, Adrian. O Adrian acabou caindo aqui. Adrian. Alô? Adrian? É, eu acho que o Adrian não está nos escutando, hein? Aí você vai conferindo, o Valentim segue firme na segunda posição. Vamos dar um pulo lá atrás, hein? Vamos com o Blade que vem na quarta posição. Tá aí, olha a confusão aqui atrás, hein? O Trator King já vem na quinta posição, trazendo com ele ali o Gilmar Galdeano. Passou de viagem pra assumir a quarta posição, Trator King. E olha o toque, vai ficando o Blade. Nossa senhora, olha. Começou, quem te começou fervendo. É, exatamente. Você não nos escuta.
Aí o Adrian vai dando uma olhada lá no som dele para ver o que está acontecendo. Aí você vai de carona com o Gilmar, ele que vem na sexta posição, vai tentando pressionar o Regis, o piloto da EBR. Vamos agora ali com o Trator King, que já vem na quarta posição. Vem pra cima ali do Junior Hesel. Vai pressionando, bota de um lado, bota de outro. Olha o que espalhou ali o Junior, vem pra cima o Trator King. Vem como um trator ali pra cima do Junior. Vai pressionando, tenta achar o espaço. Este belíssimo circuito aqui de onde Atlanta vem pra cima pra botar de lado, vai pressionando. É a disputa que vale a terceira posição. Vem o Trator King. Agora sim, eles vêm lado a lado. O Junior vai ficando pra assumir a terceira posição. Grande ultrapassagem de Trator King, hein? Pra assumir a terceira posição, o Junior botou por dentro, vai pressionando pra assumir a terceira posição. Belíssima disputa, belíssimos pegas nesta noite aqui no For Fun, promovido pela EDE. E já já a gente vai voltando aí. Ah, tá certo então. A gente vai regulando aqui o nosso volume para. Alô, Adrian? Alô, Adrian? Oi, oi. Ah, agora sim. Eu reduzi um pouquinho aqui o volume do meu microfone pra você. Agora eu consigo te ouvir, eu não tava te ouvindo. Tá, beleza então. Não tava ouvindo. Então, vamos acompanhando a briga que vale agora. A briga nada. Vai, é passagem ali. Não, é, tava uma volta atrás. Exatamente. Tá aí o Trator King agora que vem na segunda posição, a terceira posição para o Junior Hesel. Aí o Junior. A quarta posição para o Gilmar. Vamos passando um a um para você, a quinta posição para o Salles. Aí o Salles vem na quinta posição, sexta posição para o Alex. Já sendo pressionado ali pelo Dan, não é pressão do Dan, nada. Ele que está passando o Dan, vai aplicando uma volta ali para cima do Dan. Vamos agora com o Punisher. Olha, alguém ficou pelo caminho aí. Aí o Punisher vem na sétima posição, vamos com o oitavo Igor. Aí na sua telinha, vamos agora com o nono colocado, o Touro. Aí o Toro vai chegando ali para passar o retardatário, o Leozinho. Tá na nona posição para o Gilmar. O Gilmar que acabou ficando, ó. Ficou o Gilmar. Vamos com o décimo, o Braddock. Sejam todos muito bem-vindos à telinha da RDE. Você que vai chegando para curtir a nossa transmissão, não deixe de se inscrever aqui no canal da RDE. Deixe aquele likezinho no nosso vídeo para ajudar na divulgação. E ative o sininho para acompanhar sempre a uma forte emoção, sempre com transmissões ao vivo aqui no canal da RDE. E o Herb nesse momento vem na décima posição. Aliás, oitava para ele, já tem gente com o Lord. O Regis vem aí na décima posição, vamos acompanhando. Ponto para ele, vamos aqui com o Léo. Aí o Léo que vem na 11ª posição, vamos abrir o mapa para você conferir aí. Aí o Vitor, 12º, 13º Blade, 14º Source, 15º Igor, 16º CB Fone, 17º Edward, 18º o Gilmar Galdeano, 19ª posição para o Leozinho, 20ª posição para o Jussa, 21º para o Pitão. E 22ª posição para o Dano, 23º Fred. Vamos voltando agora com o líder. Aí na sua tela o Valentim. O segundo é o Trator King. E o terceiro, olha a diferença do terceiro. O Junior Hesel vem ali na terceira posição. Quarta posição para o Salles. Quinta posição para o Punisher. Sexta posição para o Touro. E sétima posição para o Braddock, vamos de carona com o Braddock. Aí ele vai tentando a aproximação. Ultrapassou alguém ali, hein?
comentador. Na realidade foi pro box. Alguém. Não, é que alguém foi pro box e aí eles acabaram ultrapassando ali. Aí o Braddock vem na sexta posição, sétima posição pro Herbert, oitavo para o Junior Hazel, ele que foi pro box, voltando na oitava posição. Aí o Alex na posição para ele, décima posição para o Léo. O Victor vem na 11ª, o Regis décima. Olha o erro. O Herbie passou. É, e ficou. Líder no box. Com ele, tá aí o Valentim no box. Voltando agora aqui. E o trator passou, hein? Trator, não sei se ele já parou. Trator largou em na última posição e agora ele é o líder, né? Exatamente. Nesse caso. Aí o Valentim vai voltando à pista e vai voltar tranquilamente aí na segunda posição. Hein? Vamos com o Trator King, ele é o novo líder, tá aí na sua tela. Você vai de carona com ele, vem chegando para aplicar uma volta ali no terceiro colocado. Vamos com o terceiro colocado, o Touro. Aí o Touro, ele que vem. Vamos ver a diferença dele aqui no mapa para o Valentim. Bem longe, hein? É, bem longe. Segundo aí. Quer dizer, nem tanto, né? Eles estão na mesma reta, na verdade. Eu confundi com o líder. Ó, o Trator King está no Fox, hein? Vamos com ele. Tá aí na sua tela. Vai fazendo a sua parada. Vamos de carona agora com o Valentim. Vamos ver se o Valentim vai conseguir assumir a ponta. Vai conseguir. Vai conseguir. Já tá aí na reta de largada. Ó, e passou, hein? Passou agora. Passou pra reassumir a primeira posição. Ele vai ficar em segundo ou terceiro aí, o Trator King, hein? O Trator King foi para a terceira posição. Ele perdeu a posição para o Touro. Aí perdeu. Foi para a quarta agora, hein? Caiu para a quarta, perdeu para o Herb agora. É a última volta, é a última volta. E tá aí o Trator King, vai pressionando o Herb. Vamos com o líder que é a última. Olha! O toque quase ficou. E passou. E passou. Tá aí o Valentim. Vem chegando para vencer a segunda etapa amistosa. Road Atlanta. Terminou. Aí, vitória de Valentim. A segunda posição para o Touro. A terceira posição vai ficar com o Trator King. Trator que largou em último, inclusive, hein? Lembrando. De último para terceiro. É verdade, corridaça aí do Trator, hein? E a quarta posição ficando aí com o Herbie. Outra grande corrida também, né? O Herbie disputou muitas posições e largou na metade para trás aí do grid. Quarta posição, grande corrida dele também. E quinta posição para o Braddock, sexta posição para o Junior Hazel. Sétima posição para o Alex. Aí você vai conferir na sua tela, oitava posição para o Salles. É outra corrida de tirar o fôlego aí, hein, meu querido Squadron. E essa até foi mais do que a primeira, né? Na primeira a gente viu mais na primeira volta, agora nessa aqui, como foi dito, é, grid invertido, a gente tem muito mais disputa, muito mais emoção. O pessoal lá de trás tentando ultrapassar todo mundo e essa pista ela é mais estreita do que a pista anterior, né? E a gente vê que a pista tem muitas curvas, né? Ela meio que, no desenho, ela parece um anel externo, né? Essa pista design curto.
Só que veja que ela tem muitas ondulações ali, muitas curvas para a direita e muitos S's, né? Muitos S's curtos. E isso é uma pista assim difícil, né? De você andar. Vamos apenas aguardando aí o final desta segunda etapa. E agora sim. E vamos agora para o resultado, hein? Aí a primeira posição para Valentim, segunda posição para o Toro, terceiro para Trator King, quarta posição para o Herbie, quinto para Doc, sexto o Junior Hazel, sétimo o Alex, oitavo o Salles, nono o Léo, décima posição o Vitor, décimo primeiro o Regis, décimo segundo o Source. Vamos virando a página. Décimo terceiro o Punisher, décimo quarto o CB Fanny, décimo quinto o Blade, décimo sexto o Edward, décimo sétimo o Igor, décimo oitavo o Gilmar Galdeno, 19º para o Jussa, 20ª posição para o Bruxão, 21º Fred, 22º Dan e 23ª posição para o Léo Zing. E esses foram os 23 pilotos participantes desta segunda bateria, Adrian. E é uma pena, né, do Valentim ter caído na primeira corrida, né, porque na primeira corrida ele ia largar na primeira colocação. Mas agora nessa segunda ele conseguiu a vitória, né? Então ele aí é um dos caras que pode vencer hoje. É um dos que eu tô mais vendo ali em destaque, né? Eu tô vendo o Trator King, né? O Valentim também. O Naja Herb tô vendo também. Assim, os que eu tô mais observando, assim, que tá se destacando são esses pilotos. É verdade. Realmente. O Toro, o Valentim e o Trator King, olha, estão andando demais, hein? E olha que interessante aqui. O bug, o carro tá entrando no chão ali, tá saindo cheio de faísca ali. É verdade, é o que a gente tava observando agora aqui. Olha ali, ó. O carro esses tá voando aí. É, eu te contar, esses bugs do jogo a gente dá risada, né, cara? É impressionante. Tá, então vamos aguardando a direção de prova ajustar o lobby. Enquanto isso, a gente vai lendo as mensagens da galerinha que vai acompanhando nossa transmissão, chegando conosco. O Jefferson Creutz. Ele botou aqui, PQP, acabei de acordar. O que testa é torcer. Gol EBT, bora Leãozinho. Chegando também o Ghost da equipe A Ideia. Boa noite, pessoal. Tá pegado aí, hein? Gol é a ideia. Wesley Lima Araújo, boa noite a todos. Gol é a ideia. Quem mais aqui chegando conosco? O Papa Jorge, o Alex Paiva. Vamos ver aqui também quem mais vai chegando conosco. O Francisco Maverick, boa noite. Caí, não consegui voltar mais também. Lobby lotado. E o diretor aí, o Maverick. Ele que acabou caindo na segunda etapa ali. O Francesco Maverick, o EBR Alex Paiva também, o carro voando, diz aqui o Alex, hein? O Gilmar Galdeano manda suave pra Gilmar Galdeano. Tá aí o Gilmar mandando suave pra ele aí. Então tá, vamos apenas aguardando aí. Por parte da direção de prova, a definição do lobby. E lembrando que agora teremos mais uma vez o grid invertido, hein? Teremos aí o grid invertido em relação ao resultado desta segunda etapa. E é num circuito ainda mais difícil do que esse, né? É o circuito de Lime Rock. Lime Rock, ele é, acho que até o mais estreito ainda do que essa pista de Road Atlanta. É verdade. Para ultrapassagem vai ser difícil. Vai ser bastante carro na grama ali. Que a pista é pequena e carro na grama ali, facinho. E a galerinha vai chegando cada vez mais para acompanhar nossa transmissão. Sejam todos muito bem-vindos. É um grande barato, um grande prazer ter você conosco. Sejam todos muito bem-vindos. A telinha da RDE, hein? Nesta noite de sexta-feira, é o Open for Fun ao vivo pra você. Vamos
Estamos apenas aguardando aí a direção de prova finalizar o ajuste para termos reinício. Aliás, para termos início à terceira etapa, hein? Um total de 4 pistas neste Open for Fun ao vivo para você. É um grande barato, um grande prazer ter você conosco. Sejam todos muito bem-vindos. E agora sim, hein? Vamos lá. Estamos apenas aguardando aqui. Aí já temos a terceira pista, ó. Line Rock Park. Circuito completo, 2.410 metros, serão 12 voltas com uma parada obrigatória. E você que vai curtindo a nossa transmissão na telinha da RDE, não deixe aí de se inscrever no canal, deixe aquele likezinho bacana e ative o sininho para acompanhar sempre uma grande emoção aqui no Forza Motorsport 7, toda semana aqui na tela da RDE. Aí vamos aguardando o reinício, aliás, o início da terceira etapa. E esse circuito de Lime Rock Park, você já conhecia, Adrian? Já joguei, né? Já joguei nessa pista poucas vezes, né? E que não é um circuito tão famoso assim, ele também ele é mais famoso nos circuitos de endurance, né, dos Estados Unidos. Lembrando que as 4 pistas de hoje são dos Estados Unidos, né? E as pistas de Sebring e Live Rock e também Road Atlanta são pistas mais conhecidas nas categorias de endurance. O circuito de Road America já é conhecido além do endurance, né, que é a última etapa, né, que vai ser em Road America depois dessa de Live Rock. O circuito de Road America já é mais conhecido em relação, já tem corridas da Indy e da NASCAR também, então esse de Lime Rock, então não é um circuito tão conhecido assim, mas é um circuito com poucas curvas, né, mas ele é bem estreito. E vamos lá então, vamos para a terceira etapa. E muito bem observado, eu também não tinha me dado conta que era só circuitos americanos, viu, Ladrão? E tá lá, vamos lá! É a terceira etapa pra você na telinha aqui da RDE. Aí você já vai acompanhando as disputas, o Fred vai largando na frente. A segunda posição ali para o Trator King. E a segunda posição para o Trator, terceiro para o Keisuke. O Léo vem na quarta posição, quinta posição para o Leozinho, sexta posição para o Herbie, sétimo para o Júnior Rezio, oitava posição para o Igor, nona posição para o Toro, décima posição para o Bradock, décimo primeiro o Gilmar, décimo segundo o Salles, décimo terceiro o Bruxão, décimo quarto o Jussa, décimo quinto o Valentim, décimo sexto o Fanny, décimo sétimo o Victor, décimo oitavo o Punisher, décimo nono o Blade, vigésima posição para o Alex, vigésimo primeiro o Edward, vigésimo segundo o Regis, vigésimo terceiro o Source. E olha a ultrapassagem. Olha a briga que vale aqui. A segunda posição. Olha o Keisuke pra cima. Vai pressionando. O Naja também. Vamos acompanhando. Passou. E o Naja também passou. Terceira posição. De quinto pra terceiro. É, meus amigos. A galera vem com a faca nos dentes. É apenas 12 voltas, meu amigo. Não tem muito o que negociar, não, né, André? Vim pra cima, vim com tudo. E Márcio, eu tenho uma observação aqui, eu não sei se o grid foi organizado para grid invertido nessa etapa, hein? É, eu também tô com as minhas suspeitas que não, hein? É, o Trator King, ele chegou na terceira posição na corrida passada, ele acabou largando em segundo aí, parece. O Herbie, eu lembro que ele chegou mais ou menos ali na quinta, quarta posição e agora ele tava na sexta, largando. É, então tá meio embaralhado. Aí o Junior Ezio, que ele tava na sétima posição, ele chegou na sexta ou na sétima posição na etapa passada, ele também tá largando aí, tá na sexta no momento, então não sei se foi configurado pra grid invertido dessa vez.
Aí você vai acompanhando o Herbert, ele vem pra cima do Keisuke, é a disputa que vale a segunda posição, vai tentando pressionar ali o Herbert. É o japonês voador aqui da RDE, o Keisuke. Ele nas primeiras curvas já assumiu a segunda posição e pode ter certeza, hein? Vai ir na caça do líder, o Trator King. Vamos agora com o Fred, ele que vem na quarta posição. Aí você vai conferindo na sua tela. O Léo vem tentando pressionar. Ih, ficou alguém. Olha o Keisuke, errou. Ficou o Keisuke. E olha o Léo pra cima ali do Fred. Na disputa que vale a terceira posição. Vai tentando pegar o vácuo ali. Ficou mais alguém. Ficou o Edward. Retardatário. Retardatário. Ele que vem na 21ª posição. Tá aí o Fred, terceira posição pra ele. Quarta posição para o Léo. O Léo acabou se atrapalhando ali, perdendo contato, hein? Vamos neste momento com o Salles. Ele que vem na quinta posição. Vem trazendo ali. Olha o Valentim junto com o Júnior Rezio, hein? Na briga valendo a sexta posição. E consegue a ultrapassagem o Valentim. E agora ele vem pra cima do Salles. É a briga que vale a quinta posição, vai tentando por fora. Fecha a porta ali o Salles, ele vai tentando pegar o vácuo. Agora bota por dentro, vem Valentim pra botar Valentim de lado. É a briga que vale a quinta posição, você vai conferindo na sua tela e consegue a ultrapassagem pra assumir a quarta posição, Valentim. E agora é a vez do Salles ali pra cima do Júnior Rezio, hein? Vamos de carona com ele. Olha o toque, olha o toque. Olha o toque. O Vitor pra cima do Salles. Deu uma bambeada ali o Júnior Rezio. É as fortes emoções aqui da terceira etapa. Só, olha ali o toque. Vem pra cima o Vitor pra assumir a sexta posição. Mas olha, se o Salles não recolhe, os dois ia pro vinagre, meu amigo. E olha o Regis agora pra cima do Salles, hein? Vem pro box. Vem pro box o Vitor Salles. Nossa senhora, que panca, meu amigo. Nem dentro do box escapa. Alô, Adrian? Pelo jeito, o Adrian não. Adrian. Alô, Adrian. É, a gente tá perdendo comunicação aí com o Adrian. Adrian, escuta. Oi, Márcio. Agora eu tô ouvindo, mas tá oscilando bastante aqui sua voz pra mim. Tá certo, então a gente vai conferindo aí. Também pode ser a questão da internet, né? Agora eu tô ouvindo. Tá, beleza, então. Aí você vai, neste momento, de carona contra o Trator King, que vem na primeira posição, a segunda posição para o Herbie. Aí o Herbie, por enquanto, de forma isolada, a terceira posição para o Léo. O Léo vai fazendo uma belíssima corrida aí nessa terceira etapa, hein? Faltando neste momento 4 voltas para o final, 4ª posição para o Valentim. Aí o piloto da FRF. Aí vai tentando aproximação ali para cima. Aliás, por enquanto ele vai se aproximando apenas do retardatário. Vamos na 5ª posição com o Júnior Rezio. Aí o Júnior, 6ª posição para o Braddock. Tá na hora da gente abrir nosso mapinha aqui. Vamos abrir pra vocês pra conferir a posição do piloto na pista. Vamos trazendo as imagens. Vamos trazendo o posicionamento pra você. Tá aí o Trator King na primeira posição. Segundo para o Herbie. Terceiro para o Léo. Quarta posição para o Valentim. Quinta posição para o Júnior Ezio. Sexta posição para o Braddock. Sétima posição para o Leozinho. Oitava posição para o Touro. Nona posição para o Keisuke.
E olha, a briga emocionante entre esses dois aí. Vão pra lá, hein? Aí o Keisuke vem pra cima do touro. É a briga que vale a oitava posição. Você vai conferindo na sua tela. Vamos terminar de passar a posição dos pilotos. Você vai conferindo a disputa aqui em segundo plano. Décima posição para o Fred, décimo primeiro o Igor, décimo segundo o Regis, décimo terceiro o Salles, décimo quarto o Punisher, décimo quinto o Source, décimo sexto o Victor, décimo sétimo o Blade, décimo oitavo o Gilmar, décimo nono para o Fanny, vigésima posição para o Jussa, vigésimo primeiro para o Alex, vigésimo segundo para o Chão e vigésima terceira para o Edward. Sim! Aconteceu alguma coisa com o líder, hein? Ou eu que tô vendo... Tô vendo diferente. Ah, não. Segue o trator aqui. É que... É, não, pararam os boxes, alguns carros. E o carro parando ali. E tá aí, você vai com o touro. O trator King foi com os boxes. Isso que aconteceu, que eu vi ali, que mudou o líder. E o touro vem pra cima do Leozinho na disputa que vale a sétima posição. Você vai conferindo na sua tela. Vai pegando o barco, vai tentando aproximação. Vem com tudo agora. Briga que vale a sexta posição. Você vai conferindo, eles vêm lado a lado. Olha o Leozinho, vai ficando e consegue a ultrapassagem. Linda ultrapassagem. Pra assumir a sexta posição ali o touro. E o Keisuke vem junto. E lá vem o Keisuke agora pra cima do Leozinho. Tá aí na sua tela. É a briga que vale a sétima posição. Você não perde nada, nenhuma emoção. Aqui na telinha da RDE, vem pra cima. Pressiona o Keisuke. Pega o vácuo. Agora sim, vai tentando botar de lado. O Leozinho resiste como pode. É a vitória. Vale a sétima posição. Faltando apenas uma volta para o final. Vamos acompanhando as fortes emoções. Qual é? Acabei esquecendo o nome do circuito, Adrian. Oi? O nome do circuito é esse que estamos acompanhando agora. Não ouço. Ih, olha a balançada horrorosa que deu o Keisuke. Quase, hein? E ficou, hein? Ficou, agora o Leozinho dá uma respirada. E vamos com o líder que vem se aproximando para abrir uma volta, hein? Vamos com o líder. E o líder é o Herb, hein? Que tá no box. A segunda posição para o Valentim. Vem pro box também. Braddock. O Braddock vem na terceira posição, mas assumir a liderança. Vamos abrir um mapa para você. Daí o Herb vem firme na ponta. Você vai acompanhando. Ó, e deu problema mesmo, hein? Aconteceu alguma coisa com o Trator King, hein? Exatamente. Daí o Herb vem para vencer a terceira etapa de hoje. É o circuito de Limhock. Agora sim. Daí vem o Herb, vem se aproximando. Vem para uma vitória sensacional, inesperada, podemos dizer assim, hein? É, a gente não pegou o que aconteceu com o Trator King, ele ficou na terceira. E o do Herb! Não, terminou, ele fez uma graça. Ah, mas é um safado esse Herb. Daí, pra vencer o Limhock. E olha grande só, Marcio, segundo e terceiro, lado a lado, eles terminaram ali, o Braddock e o Trator King, hein? Aconteceu alguma coisa com o Trator King, que ele perdeu muitas posições, deve ter errado. E a segunda e terceira posição, acabou de observar ali na chegada dos dois, eles passaram colados, mas o Braddock ficou na segunda posição. Daí, grande vitória de Herb! É, meus amigos, mais uma etapa emocionante aqui em Limhock, ao vivo na telinha da RDE. Olha, muitas brigas, muitas disputas, hein, meu queridíssimo Adrian. E nessa pista aqui, mesmo sendo mais na minha opinião, né? Eu acho que essa pista é mais estreita do que as outras. Teve mais brigas, né? Mais disputas de posições e mais disputa ali também, né? A gente não viu tanta batida quanto a gente viu na primeira e na segunda corrida, né?
Nessa aqui o pessoal se respeitou bastante, né? A gente viu bastante ultrapassagem bonita, principalmente na primeira curva, que onde a gente teve ali o pessoal passando mais na primeira curva e fazendo ultrapassagem de cartilha. E tá aí, você vai conferindo vitória de Herbie! A segunda posição para Bradock, terceiro para Trator King, quarta posição para o Touro, quinta posição para Keisuke, sexta posição para o Leãozinho, sétimo para o Léo, oitavo para o Valentim, nono para o Igor, décimo para o Regis, décimo primeiro Fred, décimo segundo Júnior Rezel, e décima terceira posição para o Source, décimo quarto para o Salles, décimo quinto Punisher, décimo sexto Sebefani, décimo sétimo o Gilmar Galdeano, décimo oitavo Jussa, décimo nono o Glade, vigésimo do Chão, 21º Edward, 22º Victor e 23ª posição para o Alex. E olha, grid cheio mais uma vez, grandes disputas e vamos para a última etapa, hein? Road America. Exatamente. E olha, e eu tô impressionadíssimo com esse carro aí, hein? E olha só. Oi. Vamos voltar na design da pista e veja que o circuito é praticamente um circuito de anel externo. Olha só o design dele, são apenas 4 curvas, 5 curvas, né, se a gente for contar. Exatamente. Aquele pequeno desvio ali na reta, né, mas nem sei se aquilo lá conta como curva. São apenas 4 curvas, é um circuito oval praticamente, um anel externo na verdade. Aí temos o seguinte aqui, ó, temos a informação no chat aqui do YouTube pelo Bianco aqui da equipe RDE, que na terceira e quarta etapas o grid é aleatório, tá? Não invertido, como ocorreu na segunda etapa no circuito de Road de Atlanta. Road de Atlanta, segunda etapa. E realmente nessa terceira deu para observar que estava bem misturado, né? Até falei que o Trator King estava largando na segunda e terceira colocação. O Valentim, né, que venceu a etapa, ele era para ter largado em último, mas ele largou no meio do bolo, largou na sétima, oitava mais ou menos. Larga lá atrás, né? Ele ficou na terceira posição, era para largar mais ou menos em 22º, 21º, né, dependendo de quantos pilotos tivessem na sala, e ele acabou largando na segunda. Então teve sorte aí na largada o Trator King, né, mas mesmo assim fizeram grandes corridas ambos, né. O Trator King aconteceu alguma coisa que a gente não conseguiu pegar, né, que ele tava liderando tranquilo, deve ter errado praticamente, basicamente, e ficar na terceira posição, e o Valentim na quarta posição, hein. É verdade, e olha, foi bastante pegado, e essa última corrida aqui vai ser punk, hein? O circuito quase quadrado, é um circuito retangular, podemos dizer assim, né? É, parece um oval, oval quadrado, oval retangular, nem sei se é verdade, é um oval retangular sem sombra de dúvida nenhuma, e olha, e é um circuito que vai trazer com certeza aí muitas brigas, hein? E muitas disputas na frenagem, porque a galerinha vai vir embalada demais e vai ter que se cuidar na frenagem, hein? Rapaz. Mas vai acabar rápido também, né? 12 voltas apenas nesse quase oval aí, vai acabar rápido. É verdade. A gente já tá na última, já, que pena, acabando. É verdade. Mas tá sensacional esse Open for Fun promovido aí pela RDE, com muitos convidados. Isso que é bacana, isso que é legal. As equipes aí do Forza se dão muito bem, né? Se comunicam muito entre si, se apoiam demais, treinam juntas. Isso é uma coisa sensacional. E todos esses eventos que são promovidos por elas, realmente sempre trazendo fortes emoções, sempre grandes disputas, né, Adam? E vamos lá. Vamos começar. Estão carregando a pista. Vai começar a última etapa, Road America. E vamos para a pista, vamos rodar.
Daí a primeira posição para o Fani, segundo para o Toro, terceiro para o Keisuke. Quarta posição para o Salles, olha ali todo mundo junto, embolado, já vem a disputa na primeira frenagem entre o Fani e Keisuke. Você já vai conferindo aqui na telinha da RDE. Daí o Fani vai tentando resistir ali ao ataque do Toro, você vai conferindo. Daí o Toro vem na primeira posição, Keisuke vai para cima do Fani. Você vai junto com ele, é a briga que vale a segunda posição. Vem tentando pegar o vácuo, sai da linha ali, da linha de ultrapassagem, para evitar o vácuo ali do Keisuke. Fecha a porta o Fani, e olha, ficou o Toro. Ficou o Toro, vem pra cima o Fani. É a briga que vale a primeira posição. É um circuito praticamente oval quadrado. Podemos dizer assim. Exatamente, aí ó. Vai trazer informação precisa pra gente aí. O Adrian. Daí você vai conferindo. O Fani vem pra cima. O Fani que vem pra cima ali do Toro. Vamos com o Fani. É a briga que vale a primeira posição. O Fani acabou dando uma errada ali, meu amigo, e colou pra cima dele ali o Fani. E olha, escapou de novo o Toro! Quase rodou o Fani! Vem Keisuke, vem Alex pra assumir a segunda e terceira posições. É, meus amigos, bobeou, dançou, hein, Adrian? E olha como vem embalado ali o Alex, hein? Vai pra cima do Toro, é a briga que vale a primeira posição. Vem tudo em verde e amarelo para o piloto da IBR. Ele vai tentando ali pressionar o Toro, que vai tocando a placa de comunicação. Ih, nossa senhora. Olha, deu um bobo lá atrás, hein? Ficou alguém lá atrás. Daí o Alex, vem na segunda posição, vem muito embalado. O Alex vai tentando a aproximação pra cima do Toro. Olha, e tá com um ajuste sensacional aí o Alex, hein? Ih, rapaz, vai ficando lá atrás, ó. Vamos acompanhar. Exatamente, olha o Braddock. Pra cima do Keisuke. É a briga que vale a terceira posição, hein? Trazendo com ele. O Fani, bobeou o Fani. O Braddock vai conseguindo ultrapassar ele por fora, meu amigo. Na grama, meu amigo. Quem disse que não tem tração na grama? Aqui os caras fazem funcionar todas as partes da pista, com asfalto ou sem. Olha o Keisuke. Olha o Braddock pra cima do Keisuke. É a briga que vale a terceira posição. Você vai conferir na sua tela. Olha o Fani, vai tentando acompanhar ali o ritmo. Escapou o Keisuke de novo. Esse trecho da pista, particularmente, é muito complicado, hein? É uma curva. Vamos acompanhando agora aqui. Vem pra cima. O Braddock para assumir a terceira posição. Exatamente. E olha o Keisuke, vai tentando reaproximação para tentar reaver a terceira posição. Vem para cima do Braddock, vai pressionando, olha o toque. Agora sim, eles vêm lado a lado. É a briga que vale a terceira posição e foi embora e passou. Para assumir a terceira posição, o Keisuke. E agora é o Fani pra cima do Braddock, tá aí na sua telinha. E o Braddock pra cima do Keisuke. Tá aí o Braddock pra assumir a terceira posição. Olha, o Fani quase botou por dentro. Vem Keisuke pra pegar o vácuo. É a disputa que vale a terceira posição. Faltam 8 voltas para o final. É o circuito de Road America, ao vivo para você, aqui na telinha da RDE. É o Open for Fun, promovido pela RDE, convidando muitos pilotos de várias equipes. Olha ali, errou o Braddock, olha o Keisuke, vai tentando botar de lado. Você vai conferindo nessa câmera lateral, que é sensacional. Agora sim, não conseguiu, vai sustentando a terceira posição o Braddock. Vem de novo o Keisuke para pegar o vácuo. São longas retas aqui no circuito de Road America. Vem Keisuke, olha. Olha o que vai ganhando de velocidade para toque na reta, hein, Adrian? O
Adrian, fez agora há pouco, acabou de dar uma escapada. E quando entra melhor, agora ele foi pro box. E os dois vão para os boxes, então vai ter mais disputa. É verdade. Adrian, tu me escuta? Agora eu tô ouvindo, agora há pouco durante a briga eu não tava ouvindo, eu tava oscilando de novo. É, o nosso queridíssimo Skype aí só sacaneando a gente. Daí vamos aí com o Alex. Tá aí na primeira posição, vai assumindo a ponta, Alex. A segunda posição para o Touro. Aí o Touro, seu carro vermelho e preto com detalhes em branco, com o símbolo da Rage Dragon no capô, sensacional, hein? Olha, eu fico abobado, como a gente diz lá no sul, uma gíria sulista. Eu fico abobado, ou seja, eu fico impressionado com as pinturas desses carros aí, hein? Caras capricham demais, Adrian. Muito bonito essa pintura da Rage Drag. Tem de várias equipes também, cada uma aí trazendo sua pintura. Pinturas muito bonitas mesmo. Olha esse vermelho aí. Nossa, sensacional. Agora a gente vai acompanhando aí o carro do Igor. Esse aí tá sem pintura. É, tá sem pintura. Tá sem pintura. Vai levar a pitada do chefe. Pode ter certeza. Tá aí o trator King, ele que vem. É a mesma daquela posição. Que... É a mesma que aquela que a gente viu. Agora vamos com o Braddock. O Braddock também tá com o carro. Tá verde com o sino ali, bacana também, hein? Diferente. Ele vem na sexta posição, sétima posição para o Kintsugi. O japonês voador da RDE vem para cima, vai pressionando, tenta tirar o espaço, agora sim. Faltou um momento quase deslizado. Quase ficou, hein? Aí você vai com o Kintsugi na sétima posição, vamos com o Fanny que vem na oitava posição. Na posição para o Igor. O Igor que foi. Ih, olha a pancada na entrada do box. Esses bugs aí são miseráveis demais. Aí o Junior Hazel vem na 11ª posição, 10ª posição para o Vitor. E olha a disputa ali valendo a 8ª posição entre o Léo. Vamos trazer o nomezinho aqui. O Gilmar. O Gilmar e o Junior Hazel. Aliás, o Gilmar e o Junior Hazel a gente vai acompanhando agora, né, o maluco. É o Vitor e o Léo. É a dupla sertaneja, Vitor e Léo. Canta uma música pra nós aí, Adam. Sem nada, sertanejo. Olha o Junior Hazel passando pra cima, ó. E vamos aí com o Junior. Ele vem pra cima, vai pressionando o Vitor. É a disputa que vale a 10ª posição. E consegue a ultrapassagem. Pra subir de vez ali a 10ª posição. Toque, hein? O Vitor vem pra cima, vai pressionando pra tentar reaver a 10ª posição. E os caras tudo com o carro achatado aí. É na frente, é atrás. Olha o para-choque aqui do Júnior. Já tá meio metro pra dentro do carro. Vamos passando, vamos alternando aí na pista. Vamos agora com o Gilmar. Aí ele vem na 13ª posição. Olha a escapada que ele deu ali. A 14ª posição para o Dan, tá aí na sua tela. 15º para o Leozinho. 16º para o Source. 17ª posição para o Punisher. Aí o Punisher, o piloto da racha. 18º para o Fred. 19ª posição para o Edward, o piloto da BSB. 20ª posição para o Igor. E olha o Bruxão para cima dele. Vem o Bruxão para botar de lado, para assumir a 20ª posição. E 22ª posição para o Blade. Olha, hoje não vai fazendo uma boa etapa o Blade, hein? Não vai fazendo uma boa etapa. Vamos voltando. Faz a volta mais rápida, hein? 1-2. E é o líder da corrida no momento. Acho que ele é o... Ele não parou ainda, eu acho. Provavelmente não. É porque ele largou lá atrás. Vamos alternando as informações para vocês aqui. Intervalos de tempo para a gente acompanhar como está a diferença entre os pilotos aí. Olha o Bruxão, vai passando o Igor para assumir a 19ª posição. Vamos com o Alex. Ele que neste momento vem na 2ª posição. A 3ª posição para o Braddock, hein?
A quarta posição para Keisuke. A quinta posição para o Touro. E sendo pressionado ali pelo CB Fani. Vamos com o Fani. É a disputa que vale a quinta posição. Olha, o Touro fritou tudo ali, hein? E perdeu tempo. E olha aí a briga que vale a quinta posição e consegue ultrapassar. Olha, tomou o Touro! Foi louco. Pra reassumir a quinta posição. Ele passou muito ali do ponto da curva e o Touro conseguiu ali se manter na faixa de dentro e fez a ultrapassagem e deu uma subida já até, hein? Embalou legal o Touro, hein? Ih, bateu! Ih, olha só foi elogiar Zico. Olha, bateu a galera que tá vindo atrás ali. Carreta furacão atrás, ó. Nossa senhora, agora vamos acompanhando aí o Herbie que vem pra cima do Touro. Na disputa que vale a sétima posição, vem trazendo com ele ali o Salles. Faltando neste momento uma volta para o final. Você vai acompanhando as fortes emoções do Open for Fun, promovido pela RDE. É o Forza Motorsport 7 na sua tela, plataforma Xbox One. E olha, vem pra cima, vai pressionando, consegue sustentar o Touro. Vem de novo, vai pressionando o Herbie. Tenta forçar a ultrapassagem ali pro Touro pra subir a sétima posição. Vamos abrir o mapa pra você, Vem o Herbie, vai pressionando, vai pegando o vácuo. Tentando a ultrapassagem, você vai conferindo, vai ficando Touro. Rapaz! Por fora, meu amigo, pra assumir a sétima posição, Herbie. Que linda ultrapassagem, hein? Belíssima, hein? Última volta, hein? Exatamente, vamos lá com o líder. Trator King, sério que ele já parou e a gente perdeu isso? Perdemos, rapaz. É rapaz. Aquela questão, ele veio lá de trás. E a gente acompanhando as brigas aqui na frente. E tem aquele detalhe, tem alguns pilotos que preferem fazer a parada já no início, pra não se complicar depois. E, Márcio, eu acho que o Trator King nessa corrida ele não teve sorte em relação à largada aleatória, hein? Na corrida passada ele largou na segunda posição. E nessa eu vi que na primeira volta que ele tava lá atrás, né? Ele tava nas últimas posições. E aí vem na curva da vitória pra vencer. Isso aí, vai chegando aí, Trator King! Para mais uma vitória, a segunda vitória dele no Open, for Fanta e Trator King. Brava, e as placas de publicidade para vencer na etapa de hoje. A segunda etapa que ele vence aqui no Open for Fun de hoje. E o pódio. E o pódio aí, sensacional, hein? Provavelmente ele foi o campeão da noite aí, pelo desempenho, né? Tem que ver certinho na tabela, né? Exatamente. Quem foi o campeão das quatro corridas, mas acredito que foi o Trator King mesmo. Duas vitórias, um pódio das quatro corridas, então... É, e a segunda posição para o Alex e terceira posição ali para o Braddock. Aguardando agora o final da etapa. Vamos agora ao resultado oficial desta última etapa desta noite no circuito de Road America. A vitória de Trator King, segunda posição para Alex, terceira posição para Braddock, quarta posição para Keisuke, quinta posição para o Fani, sexto para o Jussa, sétima posição para o Herbie, oitavo para o Touro, nono para o Salles, décimo para o Léo, décimo primeiro para o Dan, décimo segundo para o Júnior Rezio. Vamos trocando aqui o placar, 13º para o Victor, 14º o Gilmar Galdeano, 15º para o Sorce, 16º o Leozinho, 17º o Fred, 18º o Punisher, 19º para o Bruxão, 20ª posição para o Igor, 21º Blade,
22º Edward e 23ª posição para o Regis. Olha, que brigas sensacionais, hein, meu queridíssimo Adrian? Sensacional esse evento, né? Foi muito legal. O pessoal que deu pra ver, né? O pessoal tava meio afoito aí na primeira corrida, né? Depois que a gente teve muito acidente da primeira volta em Sebring. Mas a partir aí da segunda, terceira e quarta corridas, a gente teve brigas sensacionais, né? Muita disputa em pista. E todo mundo aí tá de parabéns por esse evento, né? Foi muito legal. Assistir e comentar esse evento. E muita ultrapassagem mesmo, muita emoção. É verdade, e a gente que vai agradecendo a você aí por ter estado conosco nesta noite aí, Adrian. E agora a gente vai deixando aí para você que vai nos acompanhando o Adrian, que tem um canal no YouTube, né, onde ele traz ali vídeos deles, das transmissões dele, enfim. Conte um pouco do seu conteúdo para nós aí, Adrian. É, o canal, sim, faço de jogos de esporte, né? Às vezes eu coloco gameplay de automobilismo, às vezes de um jogo antigo ali, de futebol e tal. Só isso, é jogos de esporte, no geral. Tá certo, então. Pra quem quiser conferir, tá aí embaixo do nomezinho do Adrian o nome do canal dele, www.youtube.com/AdrianFerrari1. Tá certo? Então, chego lá, deixa aquele likezinho pros vídeos do Adrian e também se inscreve no canal dele. Tá certo, então. E te agradecer de coração pela tua participação de hoje aí, meu brother. Muito obrigado, Márcio, e até a próxima transmissão. Valeu. Muito legal o evento de hoje. Tá bom, então. A gente também vai agradecendo aos pilotos que participaram, os pilotos convidados aí da FRF, da BSB, da equipe Racha. Vamos ver agora os outros pilotos que eu me lembro, assim. Teve o pessoal da RDE também. Tá certo? Então a gente vai agradecendo aí as equipes que puderam participar. Desculpa se esqueci o nome de alguma equipe aqui. E agradecer também a galerinha que acompanhou a nossa transmissão nesta noite de sexta-feira, que deixou a sua mensagem aqui no chatzinho do YouTube. Vamos lendo aqui o nomezinho da galera. Vamos aqui trazer o Braddock, o Stefan Arnold, também aqui o Eduardo da Luz, o Dan, o Valentim, o Papa Jorge. Vamos ver quem mais aqui teve conosco acompanhando a nossa transmissão. O Ghost, o Jefferson Kreutz. O Alex Paiva, o Francisco Maverick, o Alex Paiva, a gente já falou aqui, o Jumar Galdeano, que também estava conosco na pista, o Lucas Martins, o Herb, o piloto da Naja, e a equipe Naja também, que esteve participando da etapa de hoje, a equipe EBR também, chegando aqui o Bianco, deixando sua mensagem. Vamos ver quem mais aqui chegou conosco. Agora por último aqui o Leonardo Borges e o Papa Jorge, a gente já falou o nomezinho aí, tá certo? A gente vai agradecendo de coração em nome da RDE a vocês que nos acompanharam nesta noite, o nosso muito obrigado de coração. E eu volto no domingo com a galera da TCR Series, tá certo? Domingo às 5 da tarde, tá certo? Lá no canal Cerote Esportes AV. E também para quem quiser acompanhar as minhas mídias sociais, eu vou deixando aqui a informação para vocês no meu Instagram, tá aí na sua tela, @Cierotti_Esports, ou também aí no Facebook, na página do meu canal, facebook.com/Cierotti.esports, ou também no YouTube, através do canal Cierotti Esports AV. Tá certo, pessoal? Muito obrigado pela companhia de todos vocês. Tenham todos aí um ótimo final de semana, que a recém está começando. Grande abraço, até a próxima. Fui! Valeu, Adrian. Grande abraço. Falou.